mês, no outro mês, dois corpos diferentes. A gente vai ter atividade. Quando a gente escreve a nossa série. Coral da Academia Sérgio Cunha, letras e saias em homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Regência Edson Vida. Mas a pessoa que teria a maior dificuldade é a Maria José. Tem 70 anos, dá para escrever tranquilo. É 70 ou 75, Maria José. Tá aqui aí. Homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Foi ontem, 8 de março. A gente está comemorando hoje, dia 9 de março de 2023.